Fala galera, apaixonados por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Galera, hoje estamos aqui na loja do Roberto, aqui na Mooca, e nós vamos estar mostrando as miniaturas aqui na loja em detalhes. Galera, muito bacana, já deu uma geral aqui, tem bastante coisas legais aí, espero que vocês curtem. O endereço da loja, telefone, vai estar tudo abaixo aí na descrição do vídeo, tá? Então quem quiser estar entrando em contato com a loja, vir conhecer, é aqui em São Paulo, na Mooca, e vai estar o endereço, descrição, enfim, telefone, todos os contatos aí na descrição abaixo do vídeo. Tá bom, galera? Bora lá conhecer essa loja aqui, as miniaturas, que tá muito legal. Aí, galera, ó, Cindy tá aqui também, ó, veio visitar a loja, ver as miniaturas. E aqui é o Roberto, tudo bom, Roberto? Olá, tranquilo? Roberto, fala pra galera aí, qual é o endereço aqui da loja? É Rua Campo Largo, 233, no bairro da Mooca. Ah, legal, é isso aí, galera. E a gente vai deixar o endereço na descrição aí abaixo do vídeo, telefone também, entrar em contato, se tiver alguma miniatura especial, né? Você faz também dioramas, né? Dioramas, isso. Aí a pessoa pode escolher um tema, alguma coisa. O tema a gente geralmente monta paisagem, monta uma mecânica. Ah, legal, olha lá, galera, olha o diorama aqui. Vamos dar uma olhadinha pra vocês verem, olha que bacana, galera. Meu, gostei muito, muito bem feito. Esse aqui é um por 24 ou por 18? Um por 18. Um por 18, né? Um por 24 a Kombi. É. Aqui, ó, um por 24, ó. Tem todo tipo. Olha que legal isso aqui, galera. Os painéis aí, ó. Quadros também tem. Olha que legal, pessoal. E o preço tá legal, galera, ó. Diorama desse daqui, você vai pagar 230. Olha que bacana. Tudo em LED, muito legal. Esses aqui são da escala 1x32, 1x36. Santana, Golf, eu gosto de Golf. Aqui temos mais, ó, bastante aqui, muito legal. Caminhão, ó, quem curte caminhão. Esses aqui é 1x24, né? Esse aqui eu tenho, galera, esse fusquinho aqui. Um curte avião. Moto. Olha que legal, galera, esses caminhões aqui, moto, olha. Esses aqui é tudo 1x64, né? 1x87. 87? É. Aí, galera, ó. Tá vendo? Nem sabia, tem 1x87 aqui, olha que legal. Tem boné também, ó, quem curte boné. Achar um boné legal aí no vídeo, quiser entrar em contato. Bastante boné aqui também, galera. Ah, aí, galera, o Gol GTS. Bonézinho do Gol GTS, Jeep. Golfão. Muito bacana. Aqui é 1x43, ó. Quem gosta da escala 1x43... Os caminhões da escala 1x43. Tem muita coisa legal aqui, pessoal. Elevador, ó, pra diorama, precisar, ó,
gosta de colecionar também os bonecos, né? Olha que bacana. A escala 1x24, galera, que legal. Esse daqui eu tenho, ó. As motos, quem curte moto. Essa aqui eu tenho também. Escala 1x10. Fórmula 1, ó, por 24. Quem curte aí, ó. Tem Fórmula 1 também, galera. Escala 1x32, galera. Olha como é grande esse caminhão da escala 1x32. A gente vai dar uma olhadinha nos quadros. Olha que bacana os quadros, galera. Achei muito legal os quadros. Chaveiro, ó, quem curte, ó. Olha que legal, galera. Você dá de presente nesse Natal, ó. Dá uma lembrancinha de Natal. Entre em contato aqui com a loja, ó. E é pesadinho, viu, galera? Bem legal mesmo esse chaveiro aqui. Olha, galera, quem quer uma miniatura diferente também, ó, madeira, olha que legal. Esse daqui é com som. Ó, o Fuscão conversível. Bem legal, pessoal. Caneca também, ó. Olha que legal, galera. Caixa de som em miniatura. Olha que legal. Pode ligar. Ó, liga via Bluetooth, galera. Bluetooth mode. Bluetooth connecting. Please wait. Bluetooth connected successfully. Olha que legal, galera. Tem entrada com cartão, pendrive. Muito bacana. É isso aí. Aqui é da escala 1x24, tá, pessoal? Por 24, o preço é variado, viu, galera?
Tem de 250 a 150. É bem variado os valores aqui. Isso que é importante entrar em contato. Aqui tudo Hot Wheels, galera. Olha que legal. Tem bastante coisa aqui diferenciada da Hot Wheels, viu? Olha que legal esse Audi R8 da Hot Wheels. Hot Wheels não, né? Isso daqui é da Califórnia. Tem BM, olha que legal. Fórmula 1. Bastante coisa, galera. Olha que legal aqui, ó. Porta-chave, olha que legal, galera. Tem de todo tipo aqui, ó. Ó, Davi que gosta de Fusca. Aí, Davi, ó. Um porta-chave do Fusca. Quadros, tem bastante coisa legal, galera. Impala. Tem bastante coisa, galera. Muita coisa legal. Galera, esses quadros, que legais. Isso daqui, galera, é um expositor, ó, feito de pneu. Ele vai ligar pra nós. Vamos ver que bacana que é esse expositor aqui. Ele tem iluminação. Olha só, que legal, galera, esse expositor. Você colocar os Hot Wheels. Até 1x43 cabe aqui, claro, né? 1x43, moto. As motos, olha que legal, galera, pra pôr moto. Tudo iluminado. Muito legal. Esse tá quanto? Tá 150, 150, né? Olha só que bacana, galera. Olha que legal, galera. É apontador. Formato de miniatura. Muito legal. Esse estojo do nosso filho, né? Galera, é isso aí. Estamos encerrando aqui na loja do Roberto. Quem quiser visitar aqui, conhecer, é bem bacana, galera. Tem umas miniaturas aí legais pra caramba. Lembrando aí, vou deixar o endereço na descrição abaixo do vídeo, telefone pra contato.
Vai estar tudo abaixo do vídeo aí, viu, galera? Na descrição. Então, Instagram, todas as informações aqui, os contatos da loja, vai estar aí na descrição, abaixo do vídeo. Roberto, brigadão. Valeu, obrigado. Foi um prazer conhecer sua loja aí, te gostou pra caramba, os dioramas, legal pra caramba. Muito obrigado. Te agradece. Galera, é isso aí. Obrigado por tudo, não esqueça de dar aquele like. Comenta aí o que vocês acharam das miniaturas. Se vocês quiserem, a gente vem aqui e mostra outra miniatura mais detalhada. É isso aí, galera. Fique à vontade. Abraço, fico com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!